Wieder manual. Wieder manual, eine Schritte lang und schon mal. Apogee. Wieder manual. Nein, so gut, die Blicke auch nicht, gut trinken. Gut trinken. Nyama, nyama. Kunga, den Kerl. Wieder manual. Na, doch, hallo, mich gar nicht, die Jungen, die Jungen, die Jungen. Mal von der Problem. Aber guck, hallo, da guck, der ist nur ein. Abuji para sempre. Isso é tudo drenga, isso. Um champan. Aí pôs-se. Aí tu copa, pôs-se. Um gosto de churra, pelo. Pôs-se como qual. Arrumou-lhe. Bata sol. Abuji para sempre. Ah, podia, podia, podia. Não vou olhar. Vou correr, ando com o louco, não correr, não vou olhar, não vou olhar, pele. Só para correr, já comprar a sola. Não usa. Já caro, não, mano. Eu não caro, não. Vou fazer um pouquinho, não é doido, não. É, deu a carinha. Tudo bem. Quero que você me dê. Ele é muito, ele é orgulhoso. Lá do gelo, eu amo tudo gelo. Lá do gelo. Má. Me faz a ver, meu filho, maravilha. Lá do gelo, é um gelo, é um pouco. É um pouco monstro. É um pouco monstro. Onde é que nos deparamos? Eu disse, você quer beber? Vamos beber. Disse, ah, há dinheiro, vamos beber. Eu disse, você não vai aguentar. Eu estou preocupado com essa minha esposa. Disse, está a vomitar. Nunca vomitou no carro. Está a vomitar por não subir muito dia de carro. Ou estrada. Ou estrada. Está quase entrar em choque. Choco? Não, o carro atrás, você saiu aqui que deu hoje. Pensei que estivesse já a malta lá em barra. Não, saiu hoje. Shopping. Saiu hoje. Dá uma lá onde ela encontrar no amigo ali, Gui. Você também? Cadê o carro? Ela encontrar no amigo. Cadê esse? É essa tua, ué? Eu vou, qual? Eu vou. Lembra-se esse por ela? Você também, né, Gui? Ah. Oh, ganhei no jogo nesse gol, mas esse gol ele era o professor do meu, não é? Ah, não sei. Ele é da mãe. Ele liga para a mãe, para a mãe. Professor do meu. Para quem está bom, está. Ele caia, então como é que é? Então as pessoas estão chega chega. Eu tenho aqueles medicamentos ali para evitar. Não, acelera, Júlio. Não é qualquer organismo que vai fazer. Estamos cheios, mas não é qualquer organismo. É aquilo que me fez um dia, porque estava a tomar até amanhecer. Quis aquilo para tomar para não enjoar na estrada. Nós estávamos juntos que eu vomitei para todo mundo. Na ambulância. Está todo mundo morrer através disso mesmo. Estava a tocar via Bluetooth. Não, é aquilo. É aquilo. Eu estou a vir agora. Vou levar o Bárbara, não quero sair, posso? Ah, não quero sair. Estás saindo para um. Quando eu quero ser. Como é? Pode sair. É? Não pode. Não pode procurar isso, não pode querer isso. Aí sair você até começar a chorar. Todo momento sair. Todo momento sair. Ah,
papo, Zé. É merda isso. É merda. Alô? Alô? Boa tarde. Epa, essas pessoas já saíram, mas estão a 200 km. Só que a Delphi está a vomitar só no carro. Ah? Sim, está certo, vai estar vermelho. Até eu perdi cenas, pá.